Tô escondido. Tô escondida. Cadê eu? Vem cá. Hã? Vem procurar aqui, vem cá. Tá aqui, olha. Vem, filho. Vem cá, vamos conversar. Vem cá. Vem cá pra gente conversar sobre sobre essa foto. Vem cá. É, eu acho que... Não vai dar. Ganhou um troféu? Sim. Ih, você ganhou? Eu ganhei um troféu. Tu ganhou um troféu, amor? Parabéns! Você ganhou um troféu porque você é o vencedor? É. O que, que você venceu? Uma bola de futebol. Bola de futebol. Você fez um gol? É. E você joga muito futebol? É muito. Você é um jogador, então. E como é que você faz com a bola do futebol? Assim. Ih, você faz um gol? Todo mundo grita, viva o gol do Tuca! Não é? Olha essa foto aqui. Você lembra? O Mickey. O Mickey. Você lembra que você conheceu o Mickey? Ele é bonzinho? É. Você lembra o que o Mickey falou pro Tuca? Mickey Mouse. Mickey Mouse, não é? O Tuca conheceu o Mickey. Mickey Mouse aqui. É. Quem tá nessa foto? Quem tá nessa foto? Me diz. O Mano. Mas quem? O mamãe. E ele? O Cuca. O Cuca. O troféu. E o troféu. E essa foto, quem é? A Minnie. A Minnie. Você sabe quem é esse menino aqui? O Cuca. É o Tuca. Bebezinho, não é, filho? Com o papai. Com o papai. Olha aqui, ó. Quem tá aqui dentro dessa barriga? Será que... O Cuca. O Cuca? Você tava na minha barriga? Aqui. E aí, como é que você saiu daqui? Como é que tu saiu da barriga da mamãe? O médico, o que ele fez? Cortou o barriga. Ah. Olha aqui, Tuca, outra. Tô você na minha barriga. Aí a gente foi no médico. O que, que o médico fez na minha barriga? Cadê o Cuca? Cortou a barriga da mamãe. Cadê o Cuca? Tá aqui, ó. E o Tuca nasceu. Aí, quando o Tuca nasceu, o que o Tuca fez? Aí o Tuca chorou, não foi, Tuca? Deu leite. A mamãe deu um leite. Olha aqui o Tuca mamando no peito da mamãe. Você sabia que você mamava no peito? É? Olha. O que sai ali? O que sai do peitinho da mamãe? O que saía? Leite ou Coca-Cola? Não, papai. Coca-Cola tem gás. Eca, é ruim, não é? O Tuca não bebe. O Tuca não gosta, a criança não gosta de gás. A criança não gosta de gás, não e vai embora, não. Não, é ruim. Tuca, olha, filho, você é tão pequenininho, amor. Sabe que é você, né? Nossa, como você não tinha cabelo, você é tão cabeludo. Olha aqui o Tuca de Bita, você sabia? Bita? É, aqui. Bita. Você sabia que você viu o Bita? Vamos cantar a música do Bita, pro Bita ouvir? Bita, olha a sua música. Um com um são, dois é feijão, quá? Pois. Tá na hora de... Papá. Gosto de macarrão, gosto de... Quando chega o jantar. Três com três são seis, quero pão francês. Três com três são dois, tá, gente? Vou aprender. Olha aqui, Tuca, outra. O que que é isso aqui? Um pé cheio de bolo? De quem é esse pé? É o meu pão de queijo! É o seu pé, filho! É, o vovô até comeu, olha aqui, ó. O vovô chupou o seu pé. Essa foto é linda, né? Caraca! Tem mais o que aqui pra gente ver? Olha aqui, toda a família no bolo. Eba! Me conta quem tá nessa foto aqui. Vem cá, ô carrinho de bunda. Olha o Patati Patatá com o Tuca no colo. Vem ver. Patati Patatá? Ó, Patati Patatá. Como é que é a música do Patati Patatá? Se você quer sorrir, canta pro Patati Patatá, vai. É com Patati. Se você quer brincar, é com Patatá. Filho, você ficou no colo do Patati, filho.
Olha o Tuca no colo do Patati. Gente, essa terceira experiência de paternidade, maternidade, tá sendo incrível pra gente, né, amor? Olha o carro, gente. Enquanto isso, ele dirige um carro. Deixa eu abrir pro Babu de novo. Às vezes a casa parece um pouco uma casa de maluco. Cuidado. Essa é a verdade. Vai, tá atolando areia. Às vezes a casa parece uma casa de maluco, mas não falta alegria aqui dentro, pelo menos, né, amor? Depois de velhos. Velhos? Não, velhos não, mas a gente tinha tido filho bem novo, né? É. Aí com eles estamos vivendo outra vez a mesma experiência. Eu acho que a gente está mais. Mais mole do que era. A gente pensa, a partir de agora é tudo mais fácil, mas acho que não. Parece que a gente vai ficando mais consciente, né? É, parece que tem mais medos, tem mais. Não sei, essa história aqui, ah, o terceiro ah, deixa come areia, não tem problema, é mentira. Não consegue entrar? Quer passar pra lá? Você que tem três filhos e pensa ter o quarto. Não. Você... Quarto? Não. Não? Você vai pro quarto? Não, filho? Não. Eu não penso. Quero saber se tu pensaria em ter um quarto, filho. Amor, eu acho que o Arthur completa a gente, né? A gente tá numa fase, assim, que a gente curte o Arthur 100%. Um quarto filho ia fazer com que a gente perdesse algumas coisas. Que a gente tá na plenitude da nossa idade. Tendo um terceiro filho. Ou seja, a gente tem muito mais tranquilidade em criá-lo. Se a gente entrasse num quarto filho, ia virar loucura. Acho que a conta tá boa, assim. Daqui a uns 5 anos. Mas talvez as pessoas que tiveram 4 também, no terceiro, disseram que tava bom. E aí depois vem o quarto. Eu acho que ninguém, ah, vou ter 5. Não, a pessoa que vou ter 5, no quarto falou que tava bom. Aí teve 5. Se tiver 4 filhos, vira manicômio. Vira manicômio. Cuidado. Não, mas é... Babu, vem cá. Parabéns pra você, Babu, viu? Bonitinho. Mas acho que o Arthur preenche, assim, a nossa necessidade de... Quer subir de na cama? Crianças. Pode pegar. Ah, ele adora isso. Vem cá pra gente botar seu spray da boca. Vem, vem aqui em cima. Vem aqui, pai, bota. Vem cá. Ele quer subir sozinho, né? Com certeza. Eu boto pra você, vem. Você vai passar? Baixou a cabeça. Ei! Não deu certo. Tá tudo bem. Tá tudo bem, meu bichinho. Vem, vem cá, vem, vem, vem. Tá tudo bem. Vem, não, meu não, amor. Não deu nada, vem não cá, deu nada. Vem cá, vem cá. Aqui. Passou. Vamos botar um spray na boca? Vamos? Você quer? Um, dois, três e... Tchá! Nunca vi gostar tanto de mel de própolis. Mas é pra mim um pouquinho. Só cuidado, você vai apertar na sua, vai. Ai! E você agora? Pode? Um, dois e três e... Qual é o nome da mamãe? Kelly. Muito bem. Qual é o nome do papai? Mico. Qual o nome? Qual o nome do mano? Vitor. Muito bem. Qual é o nome da mana? Su. Su. Qual é o seu nome? Cuca. Muito bom. Qual o nome do vovô? Qual é o nome do vovô barrigudo? É o vovô Porfírio. Vovô Porfírio. E qual é o nome da vovó de cabelão? É... Vovô Bete. Muito bem. Qual é o nome do vovô de cabelo branco? Vermelho branco. Qual é o nome do vovô? Qual é o nome dele? Mico. Não. Do vovô. Do vovô. Que, o Papus. Qual é o nome do Papus? É o Papus. O Papus é o Mico. É o vovô Jaime. Vovô Vami. Não é? E a outra vovó? Qual é o nome da outra vovó? O vovô Brett. E a outra? Vovô Gacha. Muito bom! Eu quero o vovô Gacha. Oh, meu amor, ela já tá vindo, tá? A gente já vai ver a vovó Graça. Manda um beijo ali pro pessoal. Vai ser um programa bem bonitinho esse. Ah, amor, tenha um filho, gente. Eu sei, a Lala vai dormir já. Tenho filhos, tá? A gente vai fazer mais um agora, sexta-feira de noite. É, não, porque às vezes as pessoas têm dúvida. Vai sair, vai dormir. Às vezes a gente ainda fica pensando muito se tem ou não filhos. E a melhor coisa dessa vida, eles dão um mega de um trabalho. A gente esquenta a cabeça o tempo inteiro. É óbvio que o amor... Ah, troféu. É óbvio que o amor de um pai para um filho é muito, cuidado, três vezes maior do que um filho para um pai, né? E as relações vão ser diferentes de um para o outro e de outro para um. Mas vale a pena, gente. Tenham filhos. Se curtiram o programa de hoje, dê um like pra gente no vídeo, se inscrevam no canal. Beijo.